Boa tarde, gente, tudo bem? Se eu estiver falando muito alto, vocês podem dar um toquinho, tá? Que eu vi que algumas vezes o microfone chega super perto, então vocês podem dar um toque. O meu nome é Carla Crude, eu trabalho na área de qualidade da empresa Concrete Solutions. Há 3 meses eu trabalho na Concrete e eu trabalho na área de qualidade há mais ou menos 1 ano e meio. E eu vou contar um pouquinho para vocês, eu vou gastar 5 minutos da minha palestra para contar um pouquinho para vocês da minha história, que eu acho que é legal, acho que vocês vão achar diferente. Eu sou formada em biomedicina e fiz mestrado e doutorado em imunologia, então eu fiquei 15 anos trabalhando nessa área. E em 2016, em dezembro de 2016, eu resolvi que não era isso que eu queria. E daí no finalzinho do meu doutorado, eu falei, não, eu gosto da área da tecnologia. Eu tenho um noivo que é desenvolvedor, então eu já tinha tido bastante contato através dele, conheci muitos desenvolvedores, e eu falei, não, é isso que eu quero. E daí eu abandonei a carreira acadêmica, abandonei a carreira científica e entrei na área de qualidade de software. Então eu estou muito feliz, estou gostando muito. E eu achei muito legal uma coisa que o Matheus falou, foi que ele falou que não adianta só fazer curso da Udemy, você tem que ter vocação. E foi isso que eu busquei quando eu troquei de profissão. Então, eu estou realmente muito feliz e estou realmente feliz de poder estar aqui falando um pouquinho para vocês de qualidade. Tá? Aqui estão todas as minhas redes sociais. Aqui estão todas as minhas redes sociais. Então, se vocês quiserem me seguir, eu tenho LinkedIn. Eu tenho um blog também no Medium, onde eu já comecei a publicar coisas sobre qualidade. O blog não é voltado, gente, para analista de qualidade. É voltado para quem quer aprender sobre qualidade de software. Então, vocês fiquem à vontade para entrar e fazer comentários. E tem o meu WhatsApp também, se alguém quiser entrar em contato. Uma outra coisa que é legal também é, agora, em fevereiro, a gente começou uma iniciativa que chama QA Sampa Meeting, que é para fazer workshops focados na área de qualidade. Então, hoje, nós estamos em 11 membros da organização do evento. E qualquer pessoa aqui está super convidada a participar. A gente tem de 3 a 4 workshops por mês, todos voltados para qualidade. A Dani, que está aqui na organização, vai dar um workshop de Jenkins para a gente em agosto, né, Dani? Em agosto. Agora, amanhã, a gente vai ter um workshop de Visual Regression, a gente vai ter uma semana que vem de BDD. Então, se vocês se interessarem pela qualidade, o que é importante, todo mundo tem que se interessar, por favor, entrem no site e dêem uma olhadinha na nossa grade de workshops para vocês poderem participar. E agora, vamos para a palestra. Eu vou falar um pouquinho para vocês sobre especificação, por exemplo. Quem aqui já ouviu falar de especificação, por exemplo, levanta a mão. Eita, a G, porque ela viu minha palestra já, por isso que ela já ouviu. Quem aqui já ouviu falar de BDD? Olha, então essa palestra vai ser muito útil, gente. Então é o seguinte, a especificação, por exemplo, é para ensinar vocês, todos nós, a fazermos documentação de uma forma natural e tranquila, sem ninguém sofrer e sem ninguém odiar fazer documentação. Por que é tão importante a gente falar um pouquinho só de documentação? Porque a gente migrou da cascata para o ágil, e em algumas empresas, automaticamente, essa migração foi assim, não vou ter mais nada de documentação. Agora vou trabalhar lindamente, de uma forma livre, e não vou fazer documentação. Porque documentação é um negócio chato de fazer. Mas existe uma forma de você fazer isso no seu dia a dia, conforme vai aumentando a quantidade de features da sua aplicação, e de uma forma que ninguém vai sofrer com isso. E de uma forma que não seja uma pessoa só que faça. Porque o chato da documentação é quando você tem que sentar lá como dev, como QA, ou como qualquer outro papel, como DevOps, sentar lá e fazer, agora eu vou fazer essa documentação sozinho. A especificação, por exemplo, ela é uma documentação que todo mundo faz junto. Então, é isso que eu queria passar para vocês. É simples. Vocês saindo daqui, eu espero que vocês consigam chegar na empresa de vocês e falar, ó, vamos trabalhar com documentação baseada em especificação, por exemplo. Vai facilitar para caramba a vida de vocês. Aqui já foi? Tá. Esse slide é super importante. Por quê? O que um time ágil precisa? Um time ágil precisa de uma documentação que seja precisa e objetivamente testável, que é o primeiro círculo aqui. Então, se você não tiver uma documentação que ela é precisa, ela é objetiva, não tem lá um monte de linhas escritas, todo mundo vai ler. Se tiver uma linha escrita, a pessoa lê. Se tiver 10, ela já não vai querer ler. Então, ela tem que ser precisa e testável. O outro ponto, ela tem que ser fácil de manter, que é o segundo que a gente tem aqui.
Porque se a documentação é difícil de manter, conforme cresce a nossa aplicação, a gente fica com preguiça de atualizar a documentação. Quem aqui atualiza sempre a documentação do seu projeto? É complicado. Atualiza, ó, parabéns, hein? Então é uma coisa complicada. Então, é bom a gente ter uma coisa que seja fácil de atualizar. E a especificação, por exemplo, é fácil de atualizar. E o terceiro ponto, que é muito importante também, é que ela tem que ser escrita just in time. O que significa isso? Você tem a sua feature que você tem que fazer naquela sprint, que vai durar 15 dias ou 30 dias, e você fala assim, agora eu vou fazer a documentação referente ao comportamento dessa feature. A feature que vai vir daqui 3 meses, ou daqui 1 mês, ou só na próxima sprint, você deixa ela lá, você não precisa fazer. Você vai fazer a que é referente ao que você está trabalhando. Então, fica fácil. Se você tem sprints curtinhas de 15 dias, você não vai ter uma quantidade imensa de trabalho para fazer, a não ser que o seu grupo seja muito grande. Então, vai ser tranquilo de você fazer. E é isso que um time ágil precisa em termos de documentação, para que você não precise passar lá 3 dias da sua sprint escrevendo documentação. Isso vai ser orgânico, isso vai ser natural. A próxima coisa que é importante é... Ai, gente, eu não falei uma coisa muito, muito importante que eu tinha que ter falado no início. Essa apresentação, ela é toda baseada num livro que chama Specification by Example, do Gojo Adzike. Ele escreveu esse livro em 2006 e é nele que a gente... E foi nele que eu li e baseei toda a minha apresentação. Porque ele foi o cara que criou a especificação, por exemplo. Tá? E tem uma frase no livro dele que é muito legal, que ele fala assim, como vinho barato... A documentação em papel, ela envelhece rapidamente e deixa você com uma grande dor de cabeça. Então, se você toma um vinho barato, no outro dia, a gente acorda meio mal, né? A gente acorda meio de ressaca. E é assim que a documentação. Se você tem uma documentação escrita em papel, com um contratinho assinado lá, com stakeholder e com um contratinho assinado com a empresa, cara, isso vai envelhecer rapidamente, isso vai te dar uma puta dor de cabeça. Então, vamos trabalhar com coisas que não nos deem dor de cabeça. Essa é a principal ideia da especificação, por exemplo. Além disso, tem uma coisa que é mega importante. A gente tem o nosso time lá que está trabalhando. Esse time é composto por diversos papéis, inclusive SM, inclusive PO, que são papéis menos técnicos, mas eu estou falando de todos os papéis do time. Quando você tem um time trabalhando com desenvolvimento de software, você tem 2 perguntas que você tem que se fazer. Como você vai desenvolver esse software? E o que você está fazendo para desenvolver esse software? Ou seja, para que esse software serve e como você vai fazer ele? A gente sempre tende, pelo menos pela experiência que eu tive nesse 1 ano e meio trabalhando com desenvolvimento de software, a gente busca o como eu vou fazer a aplicação. Tanto que eu achei bem interessante que eu ouvi algumas pessoas falando que o evento poderia ter um pouquinho mais de parte técnica, um pouquinho mais de parte teórica. Por quê? Um pouquinho mais de parte prática. Por quê? Porque a gente gosta da parte prática. É por isso que a gente está na área da tecnologia. Pelo menos foi por isso que eu vim. Porque eu gosto dessa parte de... Eu quero aprender a ferramenta, eu quero aprender como que faz, eu quero aprender como é que utiliza esse framework. E, às vezes, a gente foca toda a nossa energia em como a gente vai desenvolver aquele software. Mas o como é o terceiro passo de toda essa escada. A primeira escada é o que eu estou desenvolvendo. E isso não é algo que é uma função só do PO. Às vezes a gente deixa para o PO vai lá, conversa com o stakeholder, chega e passa o que ele conversou para a gente. Mas não, o time tem que estar junto, o time tem que sentar junto e verificar. Tá, eu tenho que construir agora nessa sprint uma funcionalidade de login. Por quê? Qual o comportamento que eu espero que minha aplicação tenha com o login? E isso o time vai fazer todo mundo junto. Então, aqui nesse quadro que eu coloquei para vocês, a gente não vai focar primeiro no comum, que é o como. A gente vai focar primeiro no o quê. O que é a minha aplicação? Para que a minha aplicação serve? Daí o time vai sentar todo junto, vai fazer isso, exemplificando os comportamentos da aplicação. Exemplificando os comportamentos daquela feature que você vai desenvolver naquela sprint. Por isso que chama especificação, por exemplo. Porque você exemplifica isso todo mundo junto. Beleza, a gente fez isso numa reunião, sentou todo mundo do time junto, criou todos esses exemplos, que depois eu vou mostrar para vocês como eles são criados. Criou todos esses exemplos, agora está tudo bem. Agora a gente senta com os times de dev, com o pessoal de QA, e vamos determinar o como a gente vai fazer isso. Daí a gente entra aqui no como. Tá? Então, o time descobre para que serve a aplicação e quais são os comportamentos, e o time define como ele vai desenvolver essa aplicação. Mas vamos focar no o que em primeiro lugar. Para
que fazer isso? No fluxo normal de desenvolvimento de software, é assim que a gente vai ver. E com a especificação, por exemplo, a gente não vai sair desse fluxo normal. A única coisa é que, quando chegar no fim dele, a gente não vai precisar escrever uma documentação retrógrada. A gente já vai escrever ao longo do tempo e não vai sentir trabalho com isso. Então, você tem aqui a sua especificação, que vai conter para que serve a sua feature e quais são os comportamentos dela. Depois que você tiver essa especificação, você pode utilizar essa especificação como uma orientação para desenvolver o seu software, assim como você pode utilizar essa especificação como uma forma de automatizar testes. Quando eu falo que você pode utilizar a especificação como uma forma de orientação para o desenvolvimento, isso sim é BDD. Então, todo mundo levantou a mão e falou que sabia o que era BDD. Mas como que vocês sabiam o que era BDD sem saber o que era especificação? Não tem BDD se não tem especificação. Entendem? Então, esse é que é o importante. A gente precisa ter especificação para, baseado nela, desenvolver o nosso software. Então, depois que você sabe como você vai desenvolver isso, e como vão ser os seus testes, e como vai ser a sua aplicação, você tem o produto final, que é o produto certo. Por que é o produto certo? Porque você desenvolveu baseado nos exemplos de comportamentos que eram certos para aquela aplicação. Porque pode ser uma aplicação que faça um login como qualquer outra. Mas você sabe se o comportamento esperado daquela tela de login é o mesmo de sempre? Vai saber se o cara quer que, quando põe os dados certos, não faça um login. Tudo bem, isso não faz sentido nenhum, mas isso é um comportamento que está esperando da aplicação. Então, a gente tem que avaliar o comportamento daquela feature que a gente está desenvolvendo. E assim a gente vai ter o produto certo. O que a SBE não é? Eu acho que eu não falei ainda, mas SBE é Specification by Example. Então, para não ficar falando especificação, por exemplo, toda hora, eu vou falar SBE, tá? O que a SBE não é? A SBE não é testes. Então, eu vejo muitos analistas de qualidades falando: eu faço BDD. Não, você não faz BDD. Você automatiza testes utilizando a especificação, por exemplo. É diferente. Então, SBE não é teste. É um documento onde tem o comportamento da sua feature. E vocês não vão esquecer disso, porque eu estou repetindo várias vezes, né? Então, não esqueça, é o comportamento. O que a SBE não é? Ela não é automação. Você pode utilizar ela para automatizar, mas isso é opcional. O time pode usar a SBE só para o desenvolvimento do software. Porque, às vezes, não faz sentido, naquele produto que você tem, fazer testes na camada mais superficial da pirâmide de testes, que é na camada de usuário. Se não faz sentido, você não vai usar a especificação, por exemplo, para automatizar ela e fazer testes na camada de usuário. Então, a SBE não é automação. Você pode automatizar ela, se você quiser, se for interessante. Ela não é técnica. Uma das maiores dificuldades que eu percebo que o pessoal tem no time, por isso que eu achei importante falar da minha formação para vocês, é porque é difícil para quem é da área técnica escrever um texto que não contenha termos técnicos e que qualquer pessoa possa entender. Então, quando eu comecei a trabalhar com qualidade, gente, eu não entendia nada. Porque eu li e falava assim: what? Que é isso? Tipo, não dava para entender. Porque eu ainda não estava na área. Então, para mim, era assim, obscuro aquilo que estava escrito. E daí eu ainda brinquei com eles e falei assim: gente, o dia que vocês conseguirem escrever uma SBE que eu entenda, significa que o time está bom. Porque, tipo, eu ainda não tinha muita experiência, né? E isso hoje é a minha dificuldade agora. Porque agora que eu aprendi, eu quero escrever de um jeito que fique bonito. Entendeu? Porque eu acho legal escrever de um jeito que mostre os conhecimentos e que mostre realmente o que a aplicação está fazendo. Mas não é o intuito da SBE. A SBE é para ela ser clara para qualquer pessoa que leia, independente do cargo que ela tenha dentro da empresa, e para comunicar de forma fácil. Então, a gente tem que lembrar: não é para executar testes, não é para automatizar testes, não é técnica e não é imutável. Por quê? Quem aqui consegue definir o escopo de um projeto e permanecer com esse escopo de projeto durante, sei lá, 3 meses? Não tem como, né? A gente sempre muda no longo do caminho. Então, se o projeto mudou, se a feature que você vai desenvolver mudou, significa que a sua especificação tem que mudar. Porque, se ela não mudar, o seu software vai estar diferente da sua especificação. Quando você integrar isso numa pipeline, tudo bonitinho, com testes rodando automatizados, o que vai acontecer com seus testes? Eles não vão passar. Porque a especificação não está refletindo o que realmente foi desenvolvido. Então, ela é imutável, ela muda sempre. Ela não é imutável, ela muda sempre.
E por que fazer a especificação, por exemplo? A linguagem é comum, não é para falar difícil, ela é focada no negócio. Eu acho que uma das dificuldades que eu sinto é trazer o PO para o meu papel. Porque o PO, ele é um papel dentro do time, mas a função dele é fazer com que cada integrante do time entenda do negócio. Não é ele entender do negócio e passar a visão dele para o time. A função dele é fazer com que nós, que somos QAs, que somos DevOps, que somos devs, que a gente entenda o negócio. É isso que ele quer. Então, a SBE, ela vem para ajudar nisso. Como somos todos nós que vamos fazer junto, a gente vai entender do negócio. Porque se a gente não entender do negócio, a gente não consegue criar os exemplos. Então, uma coisa vai puxando a outra. Não confundir com o script de teste, já falei, que é muito bom, porque você não vai escrever um script de teste ali. Por isso que eu vim aqui tendo um papel de qualidade. Mas isso não quer dizer que a SBE é feita pela equipe de qualidade. E quando é um erro, porque deve ser feito por todo mundo. Ela pode ser automatizada, e quando ela é automatizada em testes, a gente chama isso de documentação viva. Por quê? Porque ela vai estar viva ali e vai estar sempre atualizada. Então, a gente fala que a especificação, por exemplo, que era um documento só, ela se transformou numa documentação viva. Porque você vai sempre ter ela de acordo com o software que você está desenvolvendo. E, em último lugar, vai trazer confiança. Por quê? Você vai mostrar essa especificação, por exemplo, numa review. A gente faz isso onde eu trabalho. A gente está mostrando na review a especificação, por exemplo. E é muito legal, porque eu vou mostrar um sisteminha para vocês que deixa ela mais bonita. Então, você consegue mostrar a especificação para o seu cliente e ele olha e fala, ah, então são esses comportamentos que essa aplicação está cobrindo. Então, gera confiança entre o stakeholder e o time e gera confiança entre todo o time, porque todo mundo fez junto. Então, gera confiança entre o time. Os benefícios da SBE. Implementação de mudanças mais eficientes. Então, eu posso mudar a todo tempo essa documentação, porque ela não vai me dar trabalho para fazer isso. O que é diferente quando você tem uma mudança muito grande de escopo de projeto e você tem uma documentação extensa sobre ele. Então, é muito fácil de mudar. Aumenta a qualidade do produto, porque eu estou garantindo que todos os meus testes que estão lá na pipeline, que foram baseados nessa especificação, elas estão cobrindo os comportamentos da aplicação. Então, isso aumenta a qualidade. É o menor retrabalho, porque vai ser orgânico, conforme você for desenvolvendo, você vai fazendo. E o alinhamento do time é maior também. Aqui parece um fluxo grande e complexo, mas não é, gente. Então, a gente vai focar em três pontos de todo esse ciclo. Dá para ver direitinho daí de onde vocês estão ou não? Dá para ver? Eu vou vir para cá, porque senão eu não consigo apontar. Opa, peraí. Aqui, ó. É a primeira parte do fluxo, que não dá para ler, mas é derivar o escopo a partir das metas. Então, a primeira coisa que o time vai fazer é definir quais são as metas dessa sprint, por exemplo. E aqui você vai derivar o escopo daquela sprint e daquele projeto. Beleza. Fez isso, já parte para o segundo ponto, que é a especificação. Então, você já vai construir, baseado na história de usuário, qual o cenário que você quer que aquela feature apresente. Fez isso, você parte para exemplificação. Esse é o ponto mais importante. Não existe especificação, por exemplo, se você não tiver exemplos daquele cenário que você criou para a sua funcionalidade. Tá? Então, esse terceiro ponto é super importante, que é exemplificar casos que são críticos da sua funcionalidade de forma utilizando exemplos. Depois disso, você tem um refinamento dessa especificação. Esse refinamento não precisa ser todo mundo. Pode ser uma pessoa do time. No nosso time, é uma pessoa de qualidade. Então, a gente refina, deixa isso tudo bonitinho, coloca isso num arquivo. Dentro da pastinha do projeto mesmo, então, fica junto com o código, a gente põe essa especificação lá e deixa escrita de forma bonita. Essa é a parte do refinamento. Em quinto lugar, você pode automatizar essa especificação ou utilizar ela para orientar o desenvolvimento. Em sexto lugar, você vai validar frequentemente. E como é que a gente valida frequentemente o que está acontecendo? Pipeline, integração contínua. Se a gente não tiver uma integração contínua funcionando muito bem, eu não vejo sentido em você ter todo esse trabalho. Porque você não vai conseguir validar sempre que a sua aplicação mudar se está funcionando certo. Então, isso é muito importante. E, por último, você vai evoluir o seu sistema de forma muito fácil, de forma muito natural, e vai ter uma documentação. Qualquer pessoa que entrar no seu projeto vai olhar lá e vai falar assim, olha que legal, eu sei os comportamentos dessa aplicação, porque eu li um documento de 30 linhas no máximo. Então, é muito legal.
Só para reforçar, especificar colaborativamente. Quanto tempo ainda tem? 5? Especificar colaborativamente. Gente, o que é isso na prática mesmo, tá? Você vai para uma salinha, você e o resto do seu time, senta todo mundo em frente a um quadro branco lá e coloca o cenário da sua funcionalidade e começa a colocar todos os exemplos do que aquele cenário vai fazer. É isso. Saiu dali com aquele papel na folha branca, você vai passar isso para o computador. É isso que é especificar colaborativamente, não é nada complexo. Em terceiro lugar, ilustrar através de exemplos. Lembrando, não adianta você pôr só um cenário lá. Dentro daquele cenário, quais são os exemplos? Você vai lá e vai listar. Se tiver 10 exemplos, você vai pôr 10 exemplos. E validar frequentemente, que foi o que eu já falei para vocês. Então, se vocês não conseguirem gravar nada do que eu falei, porque eu sei que é bastante coisa, gravem essas três coisas quando vocês saírem daqui. Faça tudo junto com o time. Crie exemplos. E valide frequentemente. São só 3 passos. Faça junto, crie exemplos e valide frequentemente. Lembrando, essas 3 coisas vai mudar a vida de vocês com relação à documentação. E todo mundo vai entender mais do negócio. Aqui é ela de verdade. Então, como é que é a especificação, por exemplo? A gente tem aqui, eu sei que está um pouquinho escuro, mas eu vou ler para vocês, tá? Eu peguei uma funcionalidade de login, é o exemplo mais básico que a gente tem, mas ele reflete de maneira muito simples o que é uma especificação, por exemplo. Primeira coisa que você vai fazer é colocar em qual idioma que você está trabalhando ela, se é em inglês ou se é em português. O idioma, gente, não é assim, não. Ah, eu sou hipster, quero só fazer em inglês. Não, não precisa. Você pode fazer em português. Se o seu time só tem brasileiro, não tem necessidade de você fazer especificação em inglês. Se os seus stakeholders são todos brasileiros, não tem necessidade de você fazer em inglês, tá? Então, pode ser feito em português. A funcionalidade, você vai pôr funcionalidade, 2 pontos, login. E aqui você vai descrever o seu cenário. No caso, o meu primeiro cenário vai ser realizar a autenticação com dados válidos. Agora, como que... depois eu vou automatizar algo que está escrito em português. Existem palavras reservadas nessa linguagem que a gente usa para escrever a especificação, que é chamada de Gherkin. Essas palavras reservadas são dado, quando e então. Enquanto eu coloco essas palavras aqui e eu vou automatizar isso utilizando um framework, o meu framework ele vai ler essas palavras e vai entender que eu estou querendo automatizar essa especificação. Tá? Então, a gente vai pôr dado que estou na página de login, quando informo dados válidos, então realizo login com sucesso. Simples. Não tem clico no botão, não tem quando coloco e-mail e senha, porque o login pode ser realizado com CPF e senha, não precisa ser e-mail. O cenário que a gente coloca na especificação ele é genérico. Então, você nunca vai pôr... Eu vejo muito analista de qualidade fazendo e clico no botão, e informo e-mail, e coloco a senha, e não sei o quê, e não sei o quê, e não sei o quê, e vai acabando assim o Z. Tem uns 40 E's. Não pode fazer isso na especificação. Ela é para ser genérica. Porque se você mudar na sua aplicação, que ao invés de fazer login com e-mail, você vai fazer com CPF, você não vai precisar mudar aqui. Olha como facilitou seu trabalho. Tá? Só que eu não preciso mostrar assim na hora da review. Eu não preciso mostrar assim para as pessoas. Existem formas mais bonitas de mostrar. E essa daqui é uma delas. Tem um framework que chama Feature Express, que foi desenvolvido pelo Leonardo Menezes, e ele transforma a especificação nesse documento bonitinho que você abre uma URL e mostra para o pessoal. Então, é uma forma bem legal. E, terminando agora... Por que eu não falei do BDD? Que é que, geralmente, quando eu vejo as pessoas dando essa palestra, é assim, vamos falar de BDD. Por que eu não falei de BDD? Porque eu queria que vocês gravassem que especificação, por exemplo, é o documento que vai refletir o comportamento da aplicação. Quando eu uso isso para desenvolver o meu software, eu faço um behavior-driven development, que é desenvolvimento orientado por comportamento. Então, por isso que, por último, eu falei de BDD. Porque, para mim, não tem como entender BDD se você não entende o que é a especificação. Então, agora, todo mundo vai sair daqui sabendo que BDD é baseado na especificação, por exemplo. E essa era a maior mensagem que eu queria passar para vocês. Então, aqui eu coloquei, né? BDD é uma técnica que orienta o desenvolvimento por comportamento. E, por último, o que a gente quer, no final das contas? A gente não quer só desenvolver um monte de coisa para ficar lá e para entregar aquilo que o stakeholder pediu. A gente quer desenvolver uma coisa que seja certa. A gente quer desenvolver o produto certo. E para desenvolver o produto certo, a gente tem que saber o quê e não só o como.
Então, a gente tem que saber para que serve a nossa aplicação. A gente tem que focar no negócio, a gente tem que focar no comportamento da nossa aplicação, para que a gente tenha um produto certo. E é isso. Obrigada. Em primeiro lugar, parabéns. Obrigada. Muito boa. Eu não conhecia, assim, eu acho que eu já ouvi falar em algum lugar, mas assim, você trouxe exemplo prático, eu olhei e caramba, meu projeto precisa disso, sabe? Oh, que bom, é isso aí. Muito bom mesmo. Só uma dúvida, eu não sei se eu viajei um pouquinho, ou se eu, sei lá. Quando você está criando a documentação, você cria ela tipo num planning? Ou ela tem um evento dedicado a isso? Pô, ótima pergunta. Eu vi uma das partes do livro do Gojo Adzik, ele fala exatamente sobre isso. Ele acompanhou 50 projetos que tiveram sucesso utilizando especificação, por exemplo. E desses 50 projetos que tiveram sucesso, todos eles faziam um pré-planning. Era tipo uma reuniãozinha de meia hora antes da planning. Porque quando chegava na planning, a especificação já estava refinada. Lembra que eu falei que alguém pega a especificação e refina? Então, a especificação já estava refinada. Então, desses 50 cases de sucesso que ele cita, os 50 tinham uma pré-planning para dar essa estruturada na especificação. Boa pergunta. Oi, parabéns pela apresentação, muito bom. Então, na minha empresa a gente está começando a usar isso, com o Cucumber, fazendo o Gherkin, tudo bonitinho. E, só que assim, para a gente vê a especificação, por exemplo, como user stories, depois quebra em tasks e tudo mais. Eu acho que tem alguma diferença? Tem? Tem. Essa é uma outra coisa. Gente, leiam esse livro, é muito bom. Essa é uma outra coisa que o Gojo Adzik fala no livro. Ele fala que o conceito de user stories, ele foi perdido ao longo do tempo e se transformou numa especificação. Então, a grande diferença entre a user story e a especificação é que na user story, como o próprio nome já diz, você vai contar a história do usuário. É o caminho do usuário pela sua aplicação, não é o comportamento da aplicação. Caminho e comportamento são duas coisas diferentes. Então, a user story ela tem que refletir a história do usuário, o caminho que o usuário vai perseguir naquela funcionalidade. E a especificação, o comportamento. É uma linha muito tênue. Mas é exatamente isso. Boa apresentação. E lembrando daquele slide do porquê, né? Tinha um item lá que dizia assim, evoluir junto com o sistema, né? Sim. Então, eu não entendo, nunca usei nem fiz isso, mas se ela evolui junto com o sistema, o ideal é que seja versionada de acordo também, né? Imagino isso. Que ande alinhado, né? Isso, exatamente. Existe até algo que a gente está discutindo lá no time, se a gente vai mudar a especificação ou se a gente vai manter esse controle de versionamento do que já foi. A gente está decidindo o que a gente vai fazer. Porque senão também vai ficar um camalhaço de arquivo que é desnecessário, na verdade, porque a sua aplicação já mudou. Será que é necessário você ter o histórico mesmo do que já foi? A gente está nessa discussão ainda. Mas é uma coisa para se considerar mesmo. Legal. Eu acho, a minha opinião é que não precisa. Porque é para refletir o comportamento da aplicação atual que está acontecendo agora. Certo. Talvez um major release, só salvar o último estado, né? Talvez. Isso, isso mesmo. Legal. Obrigado. Desapegar. Ela falou uma coisa legal aqui, desapega. Gente, obrigada, Carla. Foi muito legal.